Olá, meus amores. Hoje eu vou estar aqui preparando, meus amores, um frocão de arroz com carne seca, que é uma delícia esse frocão de arroz. Gente, aqui em casa o pessoal não está querendo nem comer nem mais arroz mais, de tão gostoso que fica. Aí eu já coloquei aqui, ó, um pouquinho de alho para dourar. A carne seca está aqui dessalgada e desfiada já, porque eu sempre guardo minhas coisinhas congeladas para estar facilitando a minha vida. E é esse daqui, ó, frocão de arroz, ó. Eu comprei isso no Guanabara, mas vocês compram isso em casa de produtos naturais também. Aí, vou colocar aqui a carne seca para fritar um pouquinho com o alho para dar aquele sabor especial. Fica muito bom, gente. Aí depois que, ó, dourou um pouquinho, ó, aí eu venho logo em seguida com tomate, duas colheres de meu tempero completo, meia cebola e um pouquinho de pimentão. Agora pense numa polenta do sabor do Nordeste, ou coisa boa. Agora você vai deixar que dá uma misturinha só aqui. E é só colocar a água e colocar a polenta. A água tem que estar já quente, né? Que é bom colocar a água quente, tá, meus amigos? Agora eu vou colocar a água que já está aqui quente. Essa chaleira aqui é uma maravilha, gente. A água ferve rapidinho. Ó, tá vendo como a água já estava quente? Aí é só a gente vir com o flocão, que aqui tem um copo do grande de flocão de arroz. E é só colocar aqui, ó. E mexer. E deixar no fogo para engrossar. Fica muito bom. Aí eu não coloquei sal, porque meu tempero já contém sal. A carne seca também, né? Já tem carne seca aqui. Aí para não ficar nada salgado, porque a minha comida não fica com muito sal. Agora eu vou deixar aqui ela cozinhar. E olha, meus amores, que eu gosto de mostrar todos os detalhes. Isso aqui é a água que eu fermento a carne seca. Fermento a primeira e jogo fora. E a segunda eu guardo para estar colocando na minha receitinha. Aí vou colocar aqui um pouquinho da água da carne seca, que vai dar mais sabor na polenta, ó. Fica com gostinho da carne seca. O cheirinho tá aqui de matar. Esses são meus segredinhos. E olha, meus amores, olha. Eu já desliguei o fogo. Fica pronto isso aqui em 3 minutos. É como se fosse fazer um miojo. Aí agora eu coloco aqui, ó, meu cheiro verde aqui, para ficar aquele prato lindo e maravilhoso. E ó, só faço assim, ó, que maravilha, ó. Está pronto, gente. Olha que maravilha, olha. Olha, de polenta. Faz aí na casa de vocês e depois, ó, me mostrem. Fala pra mim se vocês gostaram. Muito gostoso, gente. E prático, rapidinho faz. Esse foi mais um vídeo, meus amores. Espero que vocês gostem. Siga as dicas, pelo amor de Deus, que eu estou explicando sobre molho, essas coisas, pra vocês não estragar e desperdiçar a comidinha de vocês. Vamos aproveitar tudo das frutas e legumes, tá bom, meus amores? E que Deus abençoe a todos. Beijo no coração. E até a próxima. Kiss, kiss. Bye, bye. Muito obrigada a todos.